do disco voador? Sim, mas ele era bem menor. Mamãe. Puxa! Aqui dentro tem alguma coisa. Parece ser uma mensagem. Vamos ver. Ah, deixa eu ver. Vamos ver... Repuxa. O que diz? Escutem isso. Espiriquitico, foi, põe, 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 periquitico, tico, foi, põe, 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 periquitico, foi, põe, põe, periquitico, foi, põe, põe, periquitico, foi, põe. Será possível? Pois sim, poderia ser mesmo. Bom, mas o que significa isso? Ah, é que está escrito no idioma que falam no planeta Júpiter. Ainda que vocês duvidem, minhas anteninhas de vinil têm a capacidade de captar todos os idiomas do universo, com exceção daquele falado pelos críticos de cinema, claro. Bom, mas o que significa o que você acabou de ler? Escutem bem. Espriquitico, fico... Não, perdão. Planeta Júpiter a ponto de sucumbir por guerra atômica. Enviamos bebê recém-nascido, esperança... Continua na próxima página. Esperança de que viva em outro planeta. Assinado sua mamãe, Petronilha Perry. Nossa, isso quer dizer que se trata de um bebê jupiterense, ou seja lá o que for. Nem mais, nem menos. Será que por isso que cresceu com tanta rapidez? Sem dúvida alguma. O metabolismo dos jupiterianos deve estar de acordo com o tamanho do planeta onde vivem. E como Júpiter é aproximadamente 12 vezes maior que a Terra, isso significa que... Ai, mamãe! Nossa! Eita! Ele está do meu tamanho. Quer dizer que ele não cresceu nada? Olha, felizmente a inteligência não se mede do chão até a cabeça. Se mede da cabeça até o chão. Já cheguei, meu amor. Saí para ver se encontrava... Chapolin Colorado, você ainda está aqui? E ele também. Olá, menino, como vai? Boa tarde. Minha vida, eu... O que é isso? É jupiteriano. Não me interessa o nome dele. O que não me parece correto é que esse moleque ainda use fraldas. Ai, eu acho que você não entendeu, meu amor. Este bebê veio do planeta Júpiter. Escuta aqui. Não lhe disse para não colocar álcool na limonada da minha mulher? Eu não pus nada, senhor. A senhora está dizendo a verdade. Esse bebê veio no disco voador. E não venha dizer que não cabia. O que acontece é que os bebês jupiterianos crescem com mais rapidez do que o preço da gasolina. Olha, Chapolin, eu gosto muito de piadas. Verdade. Mas de piadas boas. Acho que tem... Não. Não o quê? Ai, mamãe! E continua crescendo. A barriga! Nossa, vai destruir toda a suíte. Tire ele daqui, Chapolin. Eu? Sim, você é o Chapolin Colorado ou não? Sim, é claro. Sim, eu tiro. Claro. É um bebê. Sim, eu tiro. Sim, nós já sabemos. Sim, eu tiro. Mas já! Se aproveitam de minha nobreza. Sigam meus bons. Ai, não, perdão. Olha, menino, não te bato unicamente porque não gosto de abusar dos menores.
Ah, ameaçando os mais velhos, é? Abaixe esta mão. Mas... Se aproveitam de minha nobreza. Mas isso não vai ficar assim. Está de castigo, já pra fora. Eu disse pra sair! Não, está me ouvindo? O que será que ele quis dizer? Me bote no chão. Ai, menos mal que parou de crescer, porque do jeito que estava... Já o encontraram? Nada. E você descobriu algo? Tampouco. Fui em todas as suítes. E todos os hóspedes riam de mim toda vez que eu perguntava: por acaso não viu por aqui um bebê com mais de 3 metros de altura? É lógico. Devem ter pensado que estava bêbado. Não. Não, as pessoas me conhecem muito bem. E sabem que não preciso ficar bêbado para dizer... Abobrinhas? Aqui estão as abobrinhas que pediu. Ah, e aproveitei para trazer 2 cafés. Muito obrigada. Ouça, descobriu alguma coisa? Não, nada. Ah, eu estive conversando com o gerente do hotel e ele me disse que conheceu um bebê que aumentava mais ou menos 5 quilos de peso por dia e era alimentado somente com leite de elefanta. Nossa! E que bebê era esse? É, um filhote de elefante. Bem, eu vou deixar isso lá dentro. À vontade. Bom, o que nos importa agora é saber onde diabos foi parar o bebê. Eu também estou procurando, mas não o encontrei em lugar algum. E tem mais. Já estou começando a achar que o tal bebê sequer existe e que foi tudo fruto da nossa imaginação. Chapolin, mas pode haver imaginação tão poderosa? Mas é claro, você não conhece o poder da imaginação. Esse tipo de visão acontece com muita gente. Por acaso não conhecem ninguém que já tenha passado por isso? Minha mãe! Ah, aconteceu com a sua mãe, é? Mas o que houve? Qualquer um diria que vocês estão vendo um monstro. O que aconteceu? É o bebão. Quê? É o bebezão. Vocês viram um bebê? Sim. Subindo na safada. Digo, na sacada. Nossa! Estão loucos! Aqui fora não há bebê algum! Não estão ouvindo? Querem sair agora para que vejam com seus próprios olhos que lá fora não há bebê algum? Não, Chapolin. Nós não somos tão valentes quanto você. Bom, isso já seria exigir demais. Levem em conta que eu já estou acostumado a enfrentar todo tipo de perigos, todo tipo de golpes, portanto... Ah, como vai, irmão? Eu dizia que já estou acostumado a... Eu não quero ver! Ladrão! Levou meu prato de abobrinhas e nosso café! Não, espera! Só me faltava essa. Não há outro remédio a não ser sair para defendê-lo. Sigam-me os mãos! Foi embora sem deixar gorjeta. Imagina só que moedão. Mas afinal, onde ele está? Eu não sei. Ele não pode ter ido longe. Sim, mas pode ser perigoso. Caramba! Caramba, o quê? Cuidado, Chapolin! O quê? Não faça isso! Não agarre pelas anteninhas! Ai. Não ouviu dizer para que não me agarre pelas anteninhas. Uti, papá. Ele vai matá-lo! Ai. Eu te ordeno que me solte imediatamente. Ah! Papá. Chapolin?
Chapolin? Que aconteceu? Ai, cuidado, cuidado, cuidado! O bebezão! O bebezão! Que bebezão? O bebezão, zarrão! Não existe nenhum bebê tão grande. Os bebês são pequenininhos. Ah, oi, gente, boa tarde. Por acaso não viram meu disco voador de brinquedo? Sim, menino. Obrigado, papi. Eu digo obrigado, senhor. Mas de onde será que eu conheço?